Questão número 1. Qual é a notação científica de? Ou, traduzindo para vocês, escreva os números abaixo em notação científica. No item A, a gente tem o número 0,000065. Vou trazê-lo aqui para baixo para a gente escrever ao lado dele. Então, a gente tem que andar com essa vírgula até aqui, ó, o primeiro número que é diferente de zero. Nesse caso, é o 6. Então, vai ficar assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Andou com a vírgula 6 casas. Ficou 6,5 vezes o 10, sempre vezes o 10. Andou 6 casas da esquerda para a direita. Então, o expoente é negativo. Pronto. Agora nós vamos para o item B. Vou também trazer o número aqui para baixo para escrever ao lado dele. Então, a gente vai ter que a vírgula está aqui, tem que andar até, ó, aquele primeiro número depois do zero, aquele primeiro número que é diferente de zero, é o 1. Então, tem que andar aqui. Então, quantas casas andou? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Então, isso daqui vai ser o 1 vezes o 10 elevado a menos 14. Lembrando, menos porque a vírgula andou da esquerda para a direita. A vírgula andou para cá é menos. Andou para cá é menos. Agora, olha só esse item C. Vamos também trazer esse número aqui para baixo. Então, eu tenho esse número que não tem a vírgula visível. Se ela não está visível, ela está onde? Está no último número, está aqui, ó. Agora eu tenho que andar com ela até aqui, entre o 1 e o 4, para a gente ter aquele número maior ou igual a 1 e menor que 10 para multiplicar a potência de 10. Então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então ficou 1,4 vezes o 10 elevado a 9, o 9 positivo, porque a vírgula andou da direita para a esquerda. Ah, professor, tira uma dúvida, porque geralmente o aluno pode ter essa dúvida. E se eu andasse com a vírgula até aqui, ó? Se eu andasse com a vírgula aqui, já que tem isso tudo de zero, eu quero andar com a vírgula até aqui. O que que vai acontecer? Vamos ver o que que vai acontecer. Vou andar com ela. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí vai ficar 14 vezes 10 elevado a 8. Professor, vai estar errado isso? Sim. Se eu pedir para escrever em notação científica, vai estar errado. Por quê? Porque esse número daqui, ele tem que ser menor que 10 e maior ou igual a 1. Percebo que 14 é maior que 10. Então, não pode ser. Por isso que eu tenho que andar com a vírgula até aqui. Ah, professor, e se eu andasse com a vírgula até aqui, ó? Se eu andasse com a vírgula até aqui, aí ia ficar 0,14 vezes 10 elevado a. Então, quantas que a gente andou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Andou 10. Aí ia ficar 0,14 vezes 10 elevado a 10. Está certo? Não como notação científica. Porque esse número aqui, ó, tem que ser maior ou igual a 1. Ok? Vamos agora ao item D. Então, também vou trazer esse número aqui para baixo e escrever ao lado dele. No item D, a gente tem que escrever esse número em notação científica. Perceba que a vírgula você não consegue enxergar. Se ela não está visível, ela está aqui, ó, no finalzinho. E eu tenho que andar até entre o 9 e o 2. Então, aqui vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, isso daqui é o 9,24. Não preciso escrever esses zeros. Vezes o 10 elevado a 6, porque o expoente é positivo porque a vírgula andou da direita para a esquerda. Na questão 3, escreva os números em destaque em notação científica. Parece que o número não está em destaque, mas só tem esse daqui aparecendo. Então é ele mesmo. Vamos lá. Item A.
A distância da Terra à Lua é de aproximadamente 384 milhões e 400 mil metros. Vamos escrever esse número em notação científica. Então, eu tenho aqui o 38440000. Olhou para o número, a vírgula não está visível, então ela está lá no finalzinho. Agora, eu tenho que andar com ela até aqui, ó, entre o 3 e o 8. Então, vou andar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 casas. Então, isso daqui vai ser igual a 3,844 vezes o 10 elevado a 8. Andou 8 casas, 10 elevado a 8. Andou da direita para a esquerda, então o expoente é positivo. Por isso que o 8 aqui é positivo. Item B. A temperatura aproximada do Sol é de 6 mil graus Celsius. Aí, dessa eu não sabia, já é uma informação interessante. Como eu posso escrever esse número em forma de notação científica? Escrevê-lo em notação científica. Então, não estou vendo vírgula nele. O que que eu vou fazer? Vou colocar aqui, a vírgula está no finalzinho. Eu tenho que andar com a vírgula até o 6. Então, vou andar. 1, 2, 3. Então, ficou o 6 vezes o 10 elevado a 3. Poderia escrever, se quisesse, o 6,0 vezes o 10 elevado a 3. Não tem problema, mas não é necessário. Pode escrever só o 6. Item C. A rainha cupim pode pôr até 80 mil ovos por dia. Então, vamos escrever esse 80 mil em notação científica. Não tem vírgula visivelmente. Então, ela está aqui no último número. Tem que andar com ela até o 8. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4. Então, ficou 8 vezes 10 elevado a 4. 4 porque andou 4 casas e o 4 é positivo, pois a vírgula andou da direita para a esquerda. Item D. A capacidade de um microscópio eletrônico é 0,00, um montão de zero aqui, 5 no final, metro. Então, como eu escrevo esse número em notação científica? Aqui eu estou vendo a vírgula, então vou andar com ela até o 5 aqui, ó. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então vai ficar 5 vezes o 10 elevado a 11, só que o 11 tem que ser negativo, pois a vírgula está andando da esquerda para a direita. Então é isso, galera. Resolvemos aí essas questões. Um abraço a todos e até a próxima.